É, eu não falo também, mano, tá cara boa. É, andei na maldade toda, né? Cara, eu tô vendo, velho. The start could be tricky from where you are, so try and stay out of trouble. Let's stay alert, try and make up some places off the grid. Passa para aqui da turma. Isso é outra ação em vaga, ela não tem espaço para ficar. Diga meu. Bicho, velho. Ainda que eu consiga mais perder a fase. Ele demora que eu tinha feito um pouco. Thank you.
Hay unas dos cabras. You've been given a second warning for cutting the track. Be careful. Respect the track limits or we've been pulled off. Yeah, I did the same fire. Thank you.